Cuida, galera. Ô, menina, agora que eu vou lhe dizer. Estamos aqui no rio aqui, galera. Vou mostrar pra vocês aqui. Se der certo hoje de noite, nós vamos vir aqui atrás de umas raias, de uns peixes aqui. Tem jacaré também aqui, viu? Eu nunca vi um jacaré de perto, não. Minha vida e raia. E uma mandando aí, ó. Entendeu? Eu vou ter coragem, não, bicho. De andar desse jeito aqui. Tentando aqui só pra entrar, porque tudo isso aqui, acho que Deus me livre, mano. A bicha pegar no pé do cabo aí, meu filho. Tu é doido. A raiazona vinha aí. E se o cabo enxerga de longe, tô confiando, né? Um crocodiliano. Jacaré vinha, nós pega pro rabo. De noite é a hora dela sair, né? Sai de noite. Pronto, galera. De noite. De noite nós é aí. Viu? Meu tio tá ajeitando o motor bem ali, ó. Toma água pra ir pra frente aí. De noite nós é aí com o facão e com a lanterna. Vê se nós pegamos um aí. Rapaz, o cabo fica bem aqui, a água já joga o cabo longe. Ó. A força. Bem clarinho, pô. O jacaré gosta de ficar lá, né? Tu disse? O Jacas. Vou entrar pra tomar um banho aqui, homem. Vim aí de noite aí, galera. Vou mostrar o outro lado ali pra vocês. Porque jacaré já passou por aí muitas vezes. Olha. Tem umas avantezinhas passando aí. Olha, de noite nós estamos por aí. De noite nós estamos por aí. Dando uma pescada aí. Aí a rebanção lá, ó. Doido pra sentar ali. Noite nós ainda dá uma volta aí pra ver, pegar alguma coisa. Uma hora dessa? Sempre esse lado aqui. Vocês aí, galera. Deixa eu ver. Tava aí? Ó. Mesmo, olha lá. Peixinho. Cabe enxerga direitinho, bicho. Bonito aí pra frente aí, ó. Ei, Dete, só quero que tu veja o tanto que tu viu com matar aqui, daquele tamanho que tá chegando ali no barreto. Tá em piciara, mano. Aonde? Peraí, deixa eu olhar aqui. Pra frente aqui. Não pega não, pô, na imagem não. Tô vendo ali, mas não dá do cabo. De noite, galera, nós vamos fazer o teste aí, pra ver se consegue pegar alguma coisa pra mostrar pra vocês. Um facão e outras coisas aí. Agora que de anzol aqui, era pra ser lindo aqui, uma pescada aqui. Top de verdade, homem. Ô, papai.